Olá pessoal, estou aqui passando aqui no centro da cidade de Caruaru. Chovendo bastante hoje, ó. Tava muito, muito abafado, muito quente. A data hoje é 13 de março de 2024. Acompanhe o vídeo aí até o final. Vou passar pelo centro ali, fazer o retorno e pegar a BR aí e sentir da cidade de Garanhuns. Mas acompanhe o vídeo aí. Vamos ver aqui, ó, o movimento hoje no centro. Um dia aí de chuva, coisa boa, né? Ajudar a dar uma esfriada aí, que tava muito abafado, muito quente. Eu creio que ainda vai chover mais, né? Aí fica um pouco escuro aí, é porque tá nublado e tem uma película no meu carro. Uma película escurecida, aí também fica um pouco mais escuro, mas dá pra ver aí de boa aí o movimento aqui. Aqui os vários boxes aqui do meu lado direito, onde fica as partes da loja de artesanato. E ali fica mais boxes aí, muita loja aí de variedade, de todo tipo de acessório aí que você quiser encontrar, tem, né? E ao lado esquerdo é um shopping. É. Olha aí, ó. Muita chuva aqui. O rio passando aqui, atravessando o rio. Olha aí. Muita água aí atrás. Agora é bom para quem está vendendo um guarda-chuva, né? Quem está desprevenido, muitas vezes se sente obrigado a comprar, né? Aí o centro da cidade. Caruaru tá bem organizado, antes não era tão organizado assim, tá até bem bonito o centro. Pra sair bem organizado. Gostaria de ter mais tempo pra fazer uma filmagem aí, mas normalmente eu sempre venho quando eu tenho alguma coisa pra resolver, normalmente não dá pra fazer um vídeo a pé. Centro de Caruaru, tem de tudo. Tem de tudo. Caruaru, uma das cidades de Pernambuco que mais se desenvolve. Mas aí, voltando a falar aí sobre o assunto que eu nunca mais falei, sobre a inversão, se eu volto atrás no que eu falei, bom, eu não volto atrás do que eu falei, mas ainda tem muita coisa para acontecer e estamos esperando acontecer, né? Através desses acontecimentos, aí a gente
pode sim bater o martelo, sim, vai acontecer e pode se preparar. Mas aí caso aconteça, for acontecer, eu vou informar aí a todos aí que estão inscritos no canal, né? E quem está chegando aí também. Vão ser privilegiados aí, vão ficar sabendo aí muitas coisas. Claro que ninguém vai acreditar, mas vai fazer o quê? Vai acreditar, não acredita. Não tem pra onde correr. E dia 11 de junho. Não, acho que é dia 11 de julho. Dia 11 de julho. E vai ter um sinal aí, aí através desse acontecimento. Através desse acontecimento, aí dá pra ter uma certeza se vai ocorrer ou não. Nós tem no estudo aí que eu faço, tem três tipos de estudo. Aí, mesmo se um acontecer, decorrer, der certo, ainda nós, para bater o martelo, ainda tem mais dois sinais. Depois que esses três sinais ocorrer, aí sim, pode se preparar que qualquer sim. Ser igual o fim dos tempos, é igual da época de Noé, né? Isso está na Bíblia, né? E muitos vão falar o que vai ocorrer e muitos não vão acreditar. É a mesma coisa no tempo de Noé, ninguém acreditou, né? Mas quando faltava 7 dias, Noé entrou na arca, nem os próprios filhos deles queriam entrar, nem a mulher dele queria entrar. Porque ninguém, nem os filhos deles acreditou. No dia de hoje vai ser a mesma coisa também. Ninguém vai acreditar. No mesmo quando faltar 7 dias, ainda ninguém acredita. E o acontecimento vem nos últimos 7 dias. Claro, vai vir sinais grandiosos, mas mesmo assim vão se dar em casamento, comer, beber, farrar, todo mundo vão estar fazendo isso nessa última semana. Quando faltar 7 dias. Mas quando vir a destruição vai ser para todo mundo do planeta Terra. Não é o fim do mundo não, mas muita gente vão perder sua vida. Olha quanta água, pessoal. Aruaru é uma cidade que não é muito plana, né? Aí esses cantos descidos, olha. Foi porque choveu pouco, quer dizer, a intensidade foi pouca, né? E mesmo assim já muita água que corre na rua, olha. Olha só. Olha. Mais baixo, sobe. Olha aí. Eita. Coisa bonita, né? Eu acho bonito. Chuva assim eu acho bonito. Eu gosto quando tá chovendo assim fora. Não tem medo não.
É isso aí, pessoal. Quem curtiu o vídeo aí, deixa seu joinha, seu like, deixa seu comentário. Coloca aí no comentário aí se na sua região também está chovendo bastante. E é isso aí. Até outro vídeo. Até outro próximo. Deus quiser.